Olha, a polícia concluiu, rapaz, você lembra da morte desse menino, o Bruno Cauã, ele tinha 15 anos, ele foi assassinado a tiros em janeiro desse ano, ele estava andando de skate na zona sudeste de Teresina e ele foi morto porque tinha o mesmo apelido do verdadeiro alvo dos assassinos. Olha isso, rapaz, esse menino de 15 anos andava de skate, né? Esse menor estava com os amigos quando dois homens apareceram armados e largaram bala nesse garoto. Bruno foi atingido com dois tiros nas costas e morreu na hora com o skatezinho dele na mão. Resultado, ele não tinha nada a ver com o crime, estava só brincando, era uma criança aí na praça dos skates aí, né? Resultado, o menino morreu porque tinha um apelido igual ao do faccionado. Meu Deus do céu, aí o pai perdeu o filho por uma coisa dessa, né? Uma atitude infantil, né, rapaz? Meu Deus do céu, que coisa. Uma criança brincando, o outro vem e mata. E olha, a dor de quem perde um filho é incalculável, não cura nunca. Se perder por ele se ele for faccionado, o pai sofre. Se ele for honesto, é que o pai sofre mesmo. Você lembra que mataram um menino lá na Lagoa do Norte, filho de um policial inocente, mataram por engano. Um menino de 12 anos, né? E agora esse aí, ó. O menino brincando, os cabas chegam lá, porque faccionado não quer saber nem o sobrenome, não. É para matar, ele chega lá e mata. É terrível isso. E agora a polícia descobriu que o menino não tinha nada a ver com essa história, não foi, Chico? O trabalho de investigação do DHPP foi realizado pela equipe chefiada pelo delegado Bruno Ursulino. Ao final, foi confirmado que o skatista de 16 anos, Bruno Cauã, foi morto por engano, simplesmente por ter o mesmo apelido que o verdadeiro alvo dos assassinos que cometeram o crime, motivados por uma briga de facções. Nós localizamos a pessoa que seria a real suspeita lá e o real alvo dos suspeitos desse caso. E aí nós conversamos com ele. Inclusive, ele colaborou para que a gente identificasse todos os responsáveis pela morte do Bruno Cauã. Não é isso? E explicou para nós exatamente a motivação do crime. Explicou toda a rivalidade que existia entre ele e todos aqueles que estão presos nesse momento. E aquele viés de facção que é conhecido por todos nós. E o móvel disso tudo se dá pela localidade onde cada um reside. A pista de skate, onde o adolescente foi assassinado, no bairro de Seu, foi revitalizada. Bruno Cauã, o de menor que foi morto, foi homenageado por grafiteiros. Segundo com o que foi apurado pela investigação da polícia, o Bruno Cauã, o de menor que foi morto, era usuário de drogas. Ele costumava frequentar esta pista de skate, onde infelizmente também foi morto. Aqui, ele se encontrava com os colegas, onde praticavam o esporte. Na madrugada de 11 de janeiro deste ano, o de menor que foi morto estava aqui conversando com os amigos. Só que quem também estava neste mesmo local era o outro jovem, também apelidado por de menor. Ele seria o verdadeiro alvo dos atiradores. Momentos antes, os assassinos foram até a casa do verdadeiro alvo. Lá, a mãe do rapaz disse que ele poderia estar aqui neste local. Quando os criminosos chegaram para cometer o crime, o de menor, que era o verdadeiro alvo dos matadores, tinha acabado de deixar a pista de skate. Mas Bruno Cauã, também chamado de menor, continuou no local. Quando os assassinos chegaram, gritaram: "Ô, de menor!" Infelizmente, o rapaz, automaticamente, por força do instinto, respondeu. Momento em que ele acabou sendo assassinado. A polícia chegou à conclusão que Bruno Cauã, apelidado também por de menor, estava no lugar errado e na hora errada. E assim, acabou sendo morto por engano. Segundo o delegado Bruno Ursulino, os três envolvidos na morte do adolescente foram presos em flagrante por tráfico de drogas durante uma operação do DENARC. E, em seguida, os cumprimentos de mandados pelo crime de morte contra o adolescente Bruno Cauã, o de menor, foram executados
pelo DHPP. Foram presas 3 pessoas, certo? Se encontram presas. Nós agora estamos encaminhando aí para conseguir converter o mandado de prisão temporária em preventiva. E tão logo isso ocorra, a gente vai estar encerrando o caso, encaminhando ele relatado para a justiça.